Fala aí gente, meu nome é Maria, hoje eu estou aqui com mais um episódio de jogos diferentes De novo, trazendo esse jogo aqui do Lula, Escape da Prisão Eu tinha jogado ele há dois episódios atrás É... acho que sim, né? É, o anterior foi eu jogando de novo o jogo do Bolsonaro lá, que eu tenho o ponto morto dela na minha mão, pá, eu tenho que pegar as notas de 5. Infelizmente eu não consegui zerar. Eu quero tentar zerar esse aqui, mas eu não tenho nenhuma garantia. Se eu não conseguir zerar, eu vou deixar assim, eu não vou tentar de novo, enfim. Vamos lá. E eu percebi um erro que eu tava cometendo, tipo, eu tinha que passar uma parte ali que tem uma câmera e eu não tava conseguindo passar. Porque assim, de primeira, da primeira vez que eu tentei passar... Não, da primeira não. Mas enfim, depois que eu consegui passar uma vez, eu não consegui passar outras. Porque, tipo assim, eu vinha da porta. Tipo, quando ela começava a virar pro outro lado, eu vinha da porta, entende? É, e se eu andar durante um tempinho no corredor, ela não vai me ver estando apontada para mim. Então, tipo, eu tenho que chegar perto dela primeiro para depois esperar ela virar pro outro lado e eu chegar, tipo, embaixo dela enfim vocês vão ver é, vamos lá vamos lá S Cat muito bonitinho escape da prisão Lula Ok é, Lula conseguiu uma cópia da chave da cela quando for à noite você aproveita é, que vai ter menos guardas para tentar fugir. Só cuidado para não te pegarem. Daqui a cinco dias você será transferido para uma penitenciária e lá não vai ter como você escapar. Então se apresse e escape da prisão, beleza? A Grace Hoffman aqui. Então vamos continuar. Eu ó, comprou no STF, mano. <laughs> beleza? Olha que tem que esperar o guarda passar, tal, e abrir a porta, tal. Se eu lembro. Eu tô com um pouco de dificuldade porque eu tô com uma faixa no cotovelo. Ó, minha garrafa de eu tô com uma dor no cotovelo, gente. Sério, vocês. Ok, foi pra lá. Beleza, vamos lá. A gente pega a chave e volta pra cela. Ui. Voltei pra cela. Deixa eu dar uma aumentada no volume. Olha, gente, a mãozinha que a gente usa para abrir a porta. Tem quatro dedos, mano. Muito bom, né? Aí a gente vem aqui. Consegue abrir a porta. Nossa, é muito difícil jogar com o celular lá longe, porque eu não consigo dobrar. Dobrar direito o braço. Cheguei. OK, tem um guarda lá. E foi para lá. Vou esperar a câmera olhar para lá. Olhou. OK, entrei. Agora eu acho que eu tenho que esperar o guarda vinho aqui de novo. Ou não? Talvez eu esteja enganada. Eu não sei. Ó, meu 51 na minha mão aqui, mano. Ok, ele tá ali. Eu fui pra lá. Ah, aqui não dá pra abrir porque ela tá de cor diferente. aqui o vídeo do Bolsonaro. aqui o vídeo dele Vamos o ele vir que ocorreu hoje nas urnas não foi a vitória de um partido, mas ele de, de um novo. País pela liberdade. O compromisso Olha, que com os brasileiros Engraçado que ele não me vê aqui. Ver um governo decente, comprometido e... Aí a gente entra aqui. Espera ele passar, vamos ver se dá para ouvir ele passando. Aqui não tem nada de útil, né? Não dá para abrir. OK, OK. Cheguei na outra parte. Vamos lá, vamos lá para cá, né? A porta mais clara normalmente aqui é. Abrir, viu? Tem que ficar de olho. Ok, ali tem um guarda e uma câmera. Não vai sair de lá, não? Moço. Ah, ele vim pra cá! Ah, mano. Por essa eu não tava esperando. Eu não lembrava disso. Eu não lembrava disso. Eu acho que o máximo que eu cheguei foi ali, né? Cuidado com o guarda, ok. Passou para lá, a gente. Abre. Cortou pro meio a caixa. Vamos lá. Aí. <laughs> Fecha a porta, espera ele passar de novo. Passou. Agora vamos esperar. Ah, não, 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 eu tenho que ir, né? Eu não sei, eu fui. Não era para eu ir não, eu acho, não sei. Eu fui agora. Ah, mano, ele já me viu. Que susto, deu um pulo. Ah, mano. OK, eu já morri. Vem cá, vem. Eu já morri, eu sei. Não tem jeito. Eu tenho que esperar ele vir primeiro. Eu tenho que esperar ele vir primeiro paciência vivendo e aprendendo né gente vidinha com é, vivendo como Lula aqui e tal a gente aprende vamos lá vamos lá um ah, ventilador eu olhei o que que é isso mas o que é isso fecha fecha isso quer ele passar para lá eu já tenho que ir eu não me lembro. Sinceramente. Passamos aqui. Tem que esperar o guardinho agora. Fica mais ou menos aqui. Eu não sei aonde que ele me vê. Não sei se aquele vindo ali vai me ver. Se ele me vê já era. Beleza, eu tenho que esperar. Vamos esperar, né? Paciência. Nossa senhora e que paciência, hein? Tá, eu acho que ali eu não tenho que esperar ele não. Só não entendi como que ele me viu ali. Beleza, eu tô olhando pra cá. Olhou. Opa, ele tá ali. Beleza, tem que esperar ele sair. Aham, uhum, saiu. A câmera, ok. Entrei aqui, agora vamos esperar ele vir e voltar. Eu não sei se eu tenho que esperar isso tudo ou se eu posso ir direto. Mas é melhor esperar o meu 51 travando aí. Aí. Aí a gente vai aqui. Aí o vídeo Bolsonaro. Opa, e aí? Nosso governo será formado por pessoas que tenham o mesmo propósito de cada um que me ouve neste momento. O propósito de transformar o nosso Brasil em uma grande, livre e próspera nação. Podem ter certeza que nós Vai lá, cadê? dia e noite para isso. Apareceu. Liberdade é um princípio fundamental liberdade de ir e vir, andar nas ruas. Tô indo aqui na surdina atrás dele, né? Beleza, a gente espera um pouco. Vou botar até 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Eu sei que ele volta pra cá. Ah, beleza, aqui eu tenho que vir reto, né? Aí aqui tem o na direita, né? Tem a câmera eu tenho que vir pra cá. Ok, aqui eu consigo entrar. Não sei porquê. Aqui é tudo novo pra mim. Eu não... Opa! Acho que consigo entrar em tudo. Tem que ficar de olho nas câmeras. Vou entrar aqui. Não sei se eu tenho que vir aqui, eu acho que eu tenho que pegar alguma coisa para passar por aqui, né? Hum. E agora? Eu não sei. Cara, pior que assim, eu sair daqui é muito perigoso porque ele pode passar na frente aqui a qualquer hora. Então, eu não sei o que esperar porque não dá para ouvir ele vindo, tipo, não não tem passos dele. Então, ah, ele tá ali. Ele veio pra cá. Ok. <laughs> Vai passar aqui na frente? Acho que não, hein? O que, que eu tenho que fazer? Ok, tem alguma coisa aí que falta eu fazer para abrir esse portão? Não faço a mínima ideia do que seja. Vamos ver. Deve ter alguma. Ui. Ok, ele não me viu. Isso, olha, foi incrível. Não sei se ele vai passar aqui na frente, mas deve ter alguma coisa nessas celas aqui que eu tenho que pegar. ele tá ali, ele vai vir pra cá Ok Ele vai entrar ali, né Ok, ele tá ali, deixa eu passar por aqui Ah, mano, a câmera me viu Ai Susto Nossa, o volume tá muito alto O volume tá muito alto, me assustei Ok, dia 4, eu tenho 5, né Vamos lá. Eu vou tentar os 5, se eu não zerar, não, não zerei. Mas eu cheguei longe. E eu achei que eu ia ser, pego eu pensei em abrir a porta muito cedo. Não sei se eu tenho que necessariamente voltar aqui nessa cela ou se eu posso ficar lá. Mas beleza, né? Vamos esperar ele passar. Vamos lá. Ah, não acredito. Vacilei, vacilei, ok. Eu achei que dava tempo, cara. Eu achei que dava tempo, dia 5, último dia. Nossa, eu não fui na moral. Devia ter ficado mais na moral. Mas ok, esse dia 5, último dia, se eu perder nesse aqui... Eu não tenho de novo? Ok, vamos lá, vamos lá. Eu me atrasei um pouquinho ali porque eu não consegui pegar. Ui, já pensou já se prender pra fora, mano? Na moral, aqui. Espera aí, vamos lá. Pronto. Ok, cuidado com a câmera. Guarda ali, quando ele sair a gente olha a câmera, saiu, aqui a câmera tá olhando, virou, a gente entra aqui, ele vai vir de novo, a gente espera, não sei se eu poderia ir direto para lá, eu acho que eu poderia, né, tô perdendo tempo aqui, viu, perdendo tempo. Nossa. Ok, ele veio, aí ele vai sair, ok. Não tem a necessidade de eu ir ali dentro. Já sei o que, que tem ali, ok. Aí a gente vem aqui, conta até 10. Vou contar até 12: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 se fez diferença, mas estamos chegando. Aqui não tem erro, só passar pelo corredor. Agora aqui é onde... Ah, mano, eu fui antes da hora. Como assim? Game over já? Que susto, mano! Nossa! Ah, eu não acredito, cara! Eu mal cheguei ali. Pô, o segredo ali era calma. Ali, ó. Eu tinha que ir pro outro lado ali sem ele me ver, mas quando eu abri a porta ele estava vindo. É porque assim, das outras vezes eu abri a porta e ele ainda tava ali parado, tá ligado? Não tava vindo ainda. Mas enfim, perdi de novo nesse jogo aqui. Eu não vou jogar outras vezes. É... Não zerei, mas olha, eu cheguei bem mais, lo... bem mais longe. Nossa Senhora, eu cheguei mais. Eu... Enfim, eu cheguei longe. Eu fui mais longe do que antes. E é isso, me diga aí se vocês conseguiram zerar o jogo, como é que, tipo, demorou muito tempo pra zerar. Eu não sei se eu vou tentar zerar de novo, talvez se, tipo assim, eu baixar o jogo, jogar e, tipo, conseguir zerar, aí eu, talvez eu tente trazer de novo, e se eu né, tiver alguma vontade, mas enfim. É isso, espero que tenham gostado, deixe seu like lá aqui se você gostou inscreva-se no canal caso não seja inscrito e comente o que você achou. Se vocês quiserem dar sugestões de sugestões de jogos para série de jogos diferentes, eu vou ficar muito agradecida. E é isso, tchau.